Sai daqui, cachorro! Sai, cachorro! Sai, cachorro! Fala, galera! O tema de hoje é sobre depressão. Infelizmente, essa é uma doença terrível que, inclusive, ataca muitos jovens. Sim, depressão é doença. Só que é uma doença que você não consegue ver ela no corpo. Mas você consegue sentir. Mas a boa notícia é que a depressão pode ser curada e você pode se tornar uma nova criatura. Renovar o seu pensamento, ter a alegria de viver de novo, gente. A Bíblia fala sobre depressão. Olha, por exemplo, o Salmo 119, verso 28. A minha alma se consome de tristeza. Fortalece-me segundo a tua palavra. Eita, se isso não é depressão, eu não sei o que é. A alma do salmista consumia, corroía, o matava pouco a pouco de tanta tristeza. Normalmente é assim que uma pessoa com depressão se sente. Só que antes de sentir essa tristeza, muita gente começa a sentir outras coisas. Alguns perdem o apetite, outros perdem o sono, outros já passam a dormir demais. Depende da pessoa, né? Muitos perdem a vaidade, muitos vão ficando mais desleixados quanto à aparência pessoal. Atividades que antigamente te davam alegria, agora não te dão mais. E o pior, alguns chegam ao extremo de vez ou outra pensar até em suicídio. Se você tem algum desses sintomas, não quer dizer que você tem depressão. Mas como eles fazem parte de um quadro mais amplo, eu aconselho você a procurar um especialista, um psicólogo. Entenda, gente, procurar ajuda não é sinal de fraqueza, é sinal de maturidade. Peça ajuda, busque ajuda com um profissional da área. Mas hoje eu quero dar 3 dicas rápidas para você que vão te ajudar. É rápido. A primeira delas é: mude seu estilo de vida. Gente, começa a fazer exercício físico. Ah, pastor, mas eu tenho tristeza para sair de casa. Como é que eu vou ter alegria para exercitar? Talvez a mais difícil vai ser a primeira vez que você for sair. Mas eu te garanto que depois você vai começar a ficar mais animado. Mais animada. A pessoa já começa a ficar só na frente do espelho. Aí começa a andar assim, ó, com os braços de fora, porque acha que tá forte. Mulher fica só no espelho assim, ó, se olhando. E isso tudo é no primeiro dia que foi na academia. Porque o exercício físico mexe com a sua autoestima, te deixa mais confiante. Muda a sua alimentação. A segunda dica é: mude a forma como você enxerga a vida. Eu vejo muito jovem hoje com quadros de depressão porque se cobram tanto, tem uma expectativa tão alta, não podem falhar, tudo tem que dar certo, a vida tem que andar de acordo com aquele padrão. E aí são muitas expectativas frustradas e uma ansiedade muito grande e aquilo explode uma hora. Entenda uma coisa, a vida é cheia de altos e baixos, gente. Nem sempre você vai estar no topo, nem sempre tudo vai dar certo. Ei, para de ficar preocupado com a opinião dos outros. Muda a forma como você enxerga o seu passado, muda a forma como você enxerga você mesmo. E a terceira e última dica é: busque forças no Senhor. Se você for olhar na Bíblia, em 1 Reis 19, você vai ver a história de Elias, e ele teve um quadro de depressão. Depois de vencer os profetas de Baal, toda aquela glória, ele foi perseguido por Jezabel e foi se esconder numa caverna. Ali, a Bíblia diz que ele sentou, orou a Deus pedindo a morte, se deitou e foi dormir. Esse é o caminho que muitos estão fazendo. Oram, pedem a Deus a morte, ficam dormindo, porque a depressão faz isso com a pessoa. Mas a Bíblia diz que Deus foi atrás de Elias e disse assim: Elias, o que você está fazendo aí? Levanta dessa caverna. Sai para fora porque eu vou te usar. Amigo, é isso que Deus quer falar para você através desse vídeo. Ele diz assim: ei, levanta, sai dessa caverna da depressão, porque eu posso te usar e quero te usar para fazer grandes coisas. Eu já vi muitos jovens saindo da depressão e tinha um hino triste nos lábios e Deus colocou neles um novo cântico, um hino de alegria. Ei, se levante. Deus pode usar um psicólogo, então não tenha medo, procure um especialista se você está sofrendo por conta disso. Mas Deus também escuta a sua oração, te dá um novo ânimo e certamente, após esse novo ânimo, ele vai fazer maravilha na sua vida. E Deus abençoe você. Espero que esse vídeo tenha falado ao seu coração. E se você conhece alguém que está sofrendo por conta da depressão, envie esse vídeo para essa pessoa. Não esqueça também de compartilhar com os amigos. Que Deus te abençoe. Até a próxima. Valeu!